Então beleza, vamos começar essa festa! Vem cá, Pila Baby! Yuhuu! Eu tô pronto, papai! Oh! Beleza, vamos lá! Eu vou te seguir! Então vamos, esse é o primeiro passo! Ah, eu recomendo que você tire o capacete. E a faca também. Precaução, sabe? Tá bom, eu vou tirar. Esse é meu garoto. Surpresa! Eu vou te comer, não importa como! Hã? Ah, quem é você? É sério! Eu sou seu irmão! Nós nascemos juntos! Ah, acabei de lembrar! Então vamos pegar eles! É! Eu tô com medo de que eu precise usar isso aqui! Não acha não? Vovavá! Toma cuidado! Você matou o papai! Não, por favor! Papai, acorda! Papai! Você tá vivo! Eu pensei que você tinha ido de Vasco! Eu tô bem! Hã? Toma essa! Foge! Papai! Baby! Plano F! Você precisa ir pra estação central e colocar sua máscara! Você vai ter que fazer isso por conta própria! Ok, papai! Não se preocupe! Confie em mim! E lá vamos nós! Mas é claro que eu confio em você! Você consegue, meu garoto! Hã? Ai, para! Hã? Papai? Eu também! Só continue correndo! E lembra do plano F! Faz isso por mim, carinha! Certo, papai! Eu vou fazer! Você não precisa se preocupar com nada! Porque eu sou um ninja! Eu consigo fazer tudo o que eu preciso para resolver isso! Uau! Agora que eu estou aqui, vamos ver! Ei, você! Vai ver o que aquele passarinho tá fazendo! Aquele passarinho acha que ele é legal, não é? Bem, toma essa! Ai, eu acho que tá quebrado ou alguma coisa do tipo! Vambora! Uau, ele tá fazendo isso e ele nem sabe! Eu não tô entendendo nada! Talvez esteja fazendo algo errado! Ele facilitou nosso trabalho! Temos menos trabalho agora, então continue torturando o player! Espera o quê? Oh-oh! Ai, ai, alguém, por favor, me ajuda! Por favor! Quem é você? Hã? Você tá falando sério? Qual é? Eu sou seu irmão. Ah, é verdade. Onde estávamos mesmo? Ah, é. Ai, para, por favor. Ei, se importa de checar se aquele passarinho tá apagado? É claro que ele está. Eu não acho que ele vá... Hã? Ah, não. O que, que ele tá fazendo? Eu sou um ninja e também sou um guerreiro. E o papai precisa de mim agora. Então eu consigo. Vocês não vão ficar com ele. Sabe por quê? Eu prometo. Então é melhor sair da frente que atrás vem gente. O quê? Ele tá vivo. O quê? Bebeu pila. Plano F. Plano F. Oi, papai. Não, eu vou conseguir. Só relaxa que eu... Onde ele tá? Ei, ei. Ok. Eu finalmente tô aqui. Ok, papai. É sua vez. Se você tá dizendo... Au, minha língua! Sabe de uma coisa? Toma essa! Au! Hã? Ah, não. Isso é uma bomba? Au! Não, com isso. Não. A gente vai explodir. Meu bebê! Não! Ai, por que você não fez nada também. Isso é tudo minha culpa. Você fez tudo pra me salvar. Eu vou sentir tanto sua falta, bebê. Eu consegui. Oh, você tá vivo. Me dá um abraço, baby. Isso. Eu tô tão feliz que você... Ai. Papai. Bom trabalho. Agora, já tá pronto pra próxima aventura? Sim, eu tô pronto pra começar uma nova missão! Então vamos! Yeah! Vamos lá! Ah, estou tão feliz que estejam aqui. Eu não esperava vocês, mas agora que estão aqui, eu tenho uma surpresa pra vocês. Estão prontos? Estão prontos? Opa, deixei o Bambam cair. Agora ele... Surpresa! O que é isso? Demônio! Corre! Tão rápido! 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 Venham aqui, seus ratos! Você não pode pegar a gente!
transformar você em frango frito! Não se preocupem, rapazes! Uou. Quem é ela? Eu estou do seu lado! Toma essa, Bambam! Ah, minha barriga! Isso é o poder do amor? É claro que é! Não! Eu só luto com amor! Hã? Ela salvou a gente! Por nada, rapazes! É o meu trabalho! Uou! Papai! Ela é salvou a gente! Olá! Eu sou a Rainha Boncélia! E eu amo ser uma heroína adorável, então... Alguém pode me ajudar aqui? Eu posso te ajudar! Ah, obrigada! Isso não pode estar acontecendo! Ah. Adeus, travesseiro confortável! Eu já posso até sentir o amor! Você está bem? Quem você acha que é? Parece que é hora de ativar... os ursinhos carinhosos! Eles lutam com amor, então vão ser bons pro seu coração! Mas o quê? Você tá me zoando, é? Que legal! Eles são os meus ídolos! É hora de atacar! Hã? Ah, certo! Cai pra me dentro! Me dá um beijo! Hã? Receba o nosso amor! Eca, me dá um que beijo! Nojo. Ah. Receba nosso amor! Hã? Me dá um beijo! Sai de mim! Hã? Ah! Aqui está um ursinho carinhoso extra. Eu faço parte dos ursinhos carinhosos. Você é tão legal. Oi. Quem é você? Olha, eu também posso ser um ursinho carinhoso, viu? Posso me juntar a ti? Você é muito fofo, mas é muito arriscado pra você. Isso é sério? Só que ninguém me diz o que fazer. Tenha bons sonhos! E com muito amor! Olha, papai! Eu sou um ursinho carinhoso agora! Ai, meu! O Pila Baby, o que, que você fez? Ai, droga! O que, que eu faço? Não aconteceu nada aqui, não! Oiê! Hã? Ah! Corre! Boncélia, corre! É hora de morrer! Rapazes, eu acho que é hora de correr. Vamos! Sim, vamos! Você não vai fugir disso! Vai! Ele não vai me machucar! É hora dos meus superpoderes! Venha, portal! Hã? Oh? Que é isso? Uma porta dimensional? Eu tenho esse superpoder pra abrir portais. Então eu só abri um novo. É um fato curioso. Eu não sei onde isso vai nos levar, mas o amor vai nos salvar. O quê? Papai, eu tô com medo agora. Eu tô com medo também. Onde é que a gente tá indo? Uau! Ai, que dimensão é essa? Isso não importa. Nós estamos vivos. Olha, esse lugar parece bem curioso. Baby, cuidado! Eu acho que eu tô bem. Esse é o mini hug do universo 402. Às vezes ele gosta de comer biscoitos e às vezes não. Sai da frente! Você tá bem, baby? Eu tô bem, papai. Ai, que bom! Ele tá bem, baby. Estou feliz em saber disso. Olha só que linda essa realidade! Hã? Quem é ela? Quem são eles? Bom, eu acho que tem novas vítimas. Ai, isso dói! Uau! Oi, passarinho. Você eu sou o Mini-Hug. Você é um verdadeiro Mini-Hug. Eu sou sua maior fã. Por favor, me dá um autógrafo. Isso não vai ser necessário, porque... eu que sou seu maior fã. Me dá um autógrafo, vai. Uau, eu tô sonhando. Eu tenho um fã. Que é isso? Bom, eu tenho uma surpresa pra vocês. Elfos mágicos, aproveitem. Olha só, vamos pegar aquele frango e comer. Vamos nessa. Ei, primeiramente ele não é um frango, tá? Ele é um canário, ok? Como é que você sabe disso, Hug? Você é demais. É que eu sei tudo sobre você. Então fique aqui ou vai ter que lutar com a gente. Uau! O que é aquilo? Mas não tem nada lá. Isso quer dizer que aqueles elfos armaram pra gente? Ou apenas... pra mim? Bebeu
agora você vai sentir meu verdadeiro poder! Olha! Beleza! Isso é conseguimos! Conseguimos! Caramba! Eu nunca te vi por aqui! E por causa disso, eu vou te matar! Quimbão, você tá em perigo! Eu não vou deixar! Não se preocupe, Player! Eu sei como resolver isso! Ela é só uma pobre criatura que precisa de amor! Então do vou que dar está a falando? Ela! Vem cá e mande seu amor pra todo lado! Eu não vou chorar, eu... isso é demais pra mim! Isso é porque está sentindo o poder do amor! Oh, isso é tão fofo! Eu achei vocês! Uou! Aqui estou eu! Ah, não! Aquele demônio tá aqui! Poderia, por favor, achar o pequeno pássaro que tava com a gente? Sim, claro! Essa aqui é a minha dancinha da vitória! Ei, agora eu tô te vendo! Muito obrigada, Mommy! Vão, se escondam! O demônio está quase perto! Certo, eu vou abrir outro portal! Vamos lá! Uau! Onde eu estou? Vai! A gente vai dar amor pra ele! Não! Eu trouxe flores! Pegue! Não, me deixe em paz! Eu vou pegar eles! Não. Vocês não vão escapar de nada! Vamos! Seja gentil! Ai, Cacilda! Ai, Cacilda! Ai, meu Deus! Uau! Oh, uau! Ô, Pillow Baby, cadê que você? Que lugar é esse? Ei, me responde! Olha o que eu encontrei! É tipo um brinquedo ou algo do tipo! Ô, Pillow Baby, não! Oh. Isso é um corpo morto! Eu posso te mostrar que é bem divertido! Ah, não! É um impostor! Eu vou contar pra todo mundo! E... o que tá acontecendo? Ele é o assassino! Peguem ele! Ô, Pillow Baby, não! Parado aí! Quem é você? Você parece meio suspeito. Nem pense em correr. Bouncilia, eu acho que você precisa fazer alguma coisa, né? É verdade, eu vou fazer alguma coisa. Ah, foi mal, a gente desiste, por favor, okay, nós somos inocentes. Muito fácil. Prendam eles! Eu vou levar um suspeito. Vocês também são suspeitos? Vamos! Papai, eu não sou assassino! Vocês fiquem aqui! Iremos ter uma reunião! Ok, é hora de falar o que aconteceu, mas primeiro, Ciano, vai dar uma olhada naquela girafa! Ah, claro! Estou indo! Certo, girafona! Eu vou te observar! Então fique quieto aí! Estou vendo cada movimento seu! E sobre a evidência? Onde está? Ele está aqui! Essas são as provas! Vejam as câmeras! Ele fez isso! Vocês não conseguem ver? Ele está matando a vítima! Culpado! Me desculpe, mas nós temos que te matar. Baby! Quimbãocilia, você precisa fazer alguma coisa! Por favor! Você não ama ele? Não se preocupa, você só precisa acreditar no amor! Não! Não! Papai, me salva! Ô, Pillow Baby! Pra que isso tudo? Papai, por favor! Me salva! Deus da Hornstrump, aí vou eu! Daqui podemos ver a morte do passarinho! Espera! O quê? Ele tá usando o capacete? Sem chance! Uou! Eu não acredito! Isso significa que... você salvou ele? Eu te disse! Brigadão, Queen! Alguém pega aquela canguru! Ah, onde eles estão? Ah, me desculpa, mas precisamos ir. Tivemos um bom tempo aqui. Até mais! Eu não acredito nisso! Eles sumiram! Estamos aqui, Pillow Baby! Agora vamos nessa! Vocês fizeram isso por mim? É claro que estamos! Você é parte da família! Eu te amo, galera! É hora de abrir um portal! Vamos lá! Uou! Uhul! Que lugar é esse? Te peguei! Rapazes, nós podemos voar. Se lembram disso, hein? O que é isso? O que é isso? Hã?
fotógrafo do mundo! Vamos lá! Eu sou vencedor! Eu acho que... Ah, não! Minha câmera! Não! Você tá morto pra mim, câmera! Não! Vegeta! Por que fez isso? Eu preciso contar pros meus irmãos! O Vegeta destruiu minha câmera profissional! Por que não tirou foto com seu celular? Cala sua boca! O que eu vou fazer com vocês, pessoas insolentes? Tanto faz! Toma essa! Vegeta! Não faça isso! O quê? Não! Ai, meu Deus! Eu não acredito nisso! O Goku veio salvar a gente! Uau! Isso foi... uma barreira? É, a gente tá bem. Hã? Eu te achei! Ele tá vindo! Precisamos correr. Certo, estamos indo nessa. Obrigada pela ajuda. Tchau, tchau! Até mais, otário! Universo 1309, onde tudo é ao contrário. Ah, que lugar é esse? Hã? Ah, isso é... o player? Ele tem uma chave. Hã? Ah, quem apagou as luzes? Ai, ele se foi! Onde? Meu Deus! Ai, eu tô com medo! Te peguei em minhas mãos! Ai, ele tá vindo me pegar! Vem aqui, mostrengo! De onde é que esse monstro veio? Ah, legal! Isso vai ser perfeito pra destruir esse monstro! Fique longe de mim, monstro! Ah, toma essa! Será que a gente pode ir pra outra dimensão? É uma boa ideia! É, eu concordo! Aquele player era um psicopata! Aliás, onde estávamos? Dimensões! Volta pelas suas vidas! Vamos, me seguindo vamos! E... é isso! Eu vou pegar vocês! Uau! Ok, vamos, exército de ursinhos carinhosos! Yay! Não se preocupem, vocês estão a salvo! O que é isso? Barreira do amor! O quê? Ele merece um pouco de amor! Vem cá! Que sentimento é esse? Ok, hora do tchauzinho! Eu sei que eles conseguem cuidar daquela versão maligna. Eu não consigo resistir isso! Não! Não! Bem-vindo, Bambam do Bem! Tô de volta! Eu amo vocês! Obrigado! Ah, legal! Vamos ver! Ele tava mentindo! Do que está falando? Ele tá agindo igual uma pessoa boa agora. Estou vendo coisas? Não consegue ver? Ele é um monstro! Do que você tá falando? Olha! Ele só tá alimentando eles, viu? Não entendi. Você deve tá vendo coisa. Hã? Eu acho que ser um monstro malvado é bem melhor! É hora de fazer algo mais interessante! Ai, o que é isso, hein? Um balde? Ah, eu não consigo tirar. Que chato. Ai, sai. Ei, fiquem paradinhos aí. Não se mexam. Agora me digam. Algum de vocês viram esse criminoso? Espera aí. Eu estou... na... placa? Ai, meu Deus. Isso é terrível! Ei! Eu sei quem é a pessoa que você tá procurando! É o criminoso! Ei, você é criminoso! Viu? Solte essa girafa e bote as mãos para cima! É! Deixa ela em paz! Solte ela bem devagar! É isso aí, devagar! Eu sou um canguru! Não consegue ver? É hora de arriscar a minha vida. Solta ela! Ha! Toma essa! Pronto!
pronto! Ih, conseguimos! Conseguimos! Ah, que fofos eles são! Uau, eles estão me aplaudindo! Meus primeiros fãs! Eles me amam! Eu sou o herói dessa cidade! Ah, se meu pai estivesse aqui! Ok, agora eles estão na prisão dos sapos. Uau! Sabe de uma coisa? Pega isso, bebê Pila. Pegue isso e vamos caçar os criminosos. Você está pronto para salvar o mundo? Eu tô super pronto! Salvaremos o mundo da destruição! Uou! Ah, ai, não! Ei! Não! Atrás de você! Certo, está tudo bem por aqui. Hã? Quem tá aí? Olá, pode abrir a porta, por favor? Ah, Bamba, é você, mas você não parece muito bem. Ah, vamos, o seu abraço vai me salvar. Ah, não! Ei, olha quem tá aqui, pessoal! É o nosso amigo! Ai, meu Deus! E aí, galera? Há quanto tempo? Olha o que eu encontrei! Não! Agora eu vou brincar com isso! Não! Ai, Cacilda! Enfim, é hora da janta! O quê? Ai, não! Hã? Me solta! Isso é um... Vem vocês! Isso é um... Bota as mãos no alto! Isso é você um... Você não vai fazer isso! Não! Tanto faz! Hã? Criminoso! Isso é um criminoso de verdade? Tô me sentindo fraco! Então eu tô fazendo um bom trabalho! Ai, caramba! Meu primeiro criminoso! Ai, eu tô muito nervoso! O que que eu devo fazer? Ai, será que eu peço um autógrafo pra ele? Não! Não, isso não! Eu preciso confrontá-lo! Seu pâncreas é meu! Hã? Ei, criminoso! Mãos para o alto! Solte essa garotinha já! Mas o quê? Vai, xerife! Olha só, sou um cara! Faça o que eu mandei! Agora! Hã? Você vai se arrepender! Hã? Isso é uma piada ou algo do tipo? Ah, não! Não tem mais balas na minha arma! Certo, eu vou comer você primeiro! O quê? Não! Eu tô preparado com seus ataques! É melhor mesmo! Não se aproxime de mim! Essas armas que eu tenho, elas são muito reais! Eu posso te explodir! Ah, ok, elas não são reais. Você venceu. Eu sempre venço! Me desculpem, pessoal. Não! Eu não fui esperto o suficiente pra salvar vocês. Toma essa! Hã? Hã? Não! Ah, não! Me solta! Minha super-alma vai te matar! Não! O jantar está pronto! Delícia! Meu estômago. Eu não consigo ver nada. Oh, não! Xerife! Foi delicioso! Quem é o próximo? Não! Desculpa, você não tem escolha! Você tá morto pra mim! Ah, não! Espera! Pare bem aí! Hã? Ah, não! O quê? Esse é meu melhor movimento! Venha, Jumbo! Obrigado por me trazer pra essa dimensão, Malchília! E adivinha quem veio comigo? Hã? Ai, meu! Olá, Bambam! Vem aqui! Não! Para! Meu coração! Eu consigo sentir o amor! Eu sabia que você conseguiria! Eu tô de volta! Finalmente! A sua versão original! Eu tô feliz de te ver, Bambam! Vem aqui, meu garotão! Bambalina! Eu tô tão feliz que esteja aqui! Ah, oh, não! O xerife! Vamos, xerife! Você precisa se levantar! Fomos o melhor time que já existiu!
precisa de você. É por isso que você não pode morrer. Por favor, eu te peço, não me deixe. Ah, amigão, você é muito gentil. Olha, esse chapéu e essa estrela irão te acompanhar. Ai, Deus! Eu me sinto péssimo por isso. Oh, não. Não se esqueça de mim. É claro que eu vou lembrar de você. Eu vou lembrar de você pra sempre.